Como mudar a cor do teclado no smartphone Redmi 13C? Você vem aqui no teclado e seleciona esta opção de configurações. E depois, você seleciona a opção Tema. E aqui, você pode mudar a cor. Tem várias opções que você pode escolher. E aqui, se você quiser, você pode mudar a cor do teclado. Você pode escolher uma dessas opções. Pode ver, tem várias opções que você pode estar escolhendo. Você pode escolher uma dessas opções. Depois você seleciona a opção aplicar e agora eu mudei a cor do teclado desse smartphone. Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Não esqueça do seu like. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se e veja também outras dicas deste modelo aqui em nosso canal. Muito obrigado e até o próximo vídeo.